nessa tribuna e quando existe uma boa ação, vir aqui elogiar. Mas quando existe algo que não se resolve, a gente precisa de vir aqui para criticar. E hoje eu venho, lamentavelmente, trazer alguns problemas que não se resolvem desde o começo do ano. Nós temos feito reuniões, conversado com as pessoas que deveriam resolver e parece não haver uma boa vontade. E eu estou falando aqui da questão do Lar Padre Euclides, do imóvel onde funcionava o CETREM em Ribeirão Preto, que foi abandonado pela prefeitura e as chaves não foram entregues até hoje para o Lar Padre Euclides. A questão da reforma ali até hoje não se resolveu. O aluguel está correndo e a prefeitura não paga o aluguel há 5 meses. Então, eu venho aqui hoje fazer um apelo ao secretário da Fazenda, fazer um apelo ao secretário da Assistência Social para que nos ajude com essa questão do Lar Padre Euclides. O Lar Padre Euclides, ele atende dezenas de idosos que chegam ali, muitas vezes, indicado pela própria Prefeitura Municipal de Ribeirão Preto. Ele tem uma série de problemas. Ele tem uma participação per capita pela prefeitura muito pequena, que jamais conseguiria cobrir os gastos que aqueles idosos têm. Mas graças ao esforço de algumas pessoas, inclusive do Padre Euclides, lá atrás, o Lar Padre Euclides vai fazer 100 anos de idade. Salvo engano, em 2019. E graças ao esforço de muita gente ali atrás, ele tem hoje um patrimônio que lhe permite, através dos aluguéis que ele recebe, ajudar no custeio dos idosos que ali ficam. Só que um dos aluguéis que eles recebiam e que hoje faz muita falta, porque a prefeitura não vem pagando, é justamente esse aluguel ali do prédio na Rua Pernambuco, onde funcionava o CETREM. Se vocês quiserem conhecer, eu posso trazer na próxima sessão fotos e passar aqui no telão. O prédio foi destruído. A prefeitura, e aí, voltando na administração passada, anterior, ela desocupou aquele prédio, não colocou nenhuma vigilância, e o prédio foi destruído por moradores em situação de rua, por bandidos que entram lá para usar droga, por pessoas que acumulam coisas roubadas ali e por pessoas que devassaram, roubaram fios, roubaram cobres, roubaram peças de porcelanato, entre outras, daquele prédio. E o prédio continua sendo degradado dia a dia. E a reforma, que tinha um valor, ela vai sempre aumentar, porque não se resolve esse problema. E quem vai pagar a conta sou eu, é você, munícipe de Ribeirão Preto, porque é com os nossos impostos que a prefeitura tem que ficar pagando esse aluguel. Prefeitura, vamos resolver esse problema. Vamos resolver esse problema. É um prédio que tem sido ainda problema ali, porque as pessoas que ali se tratavam, as pessoas que ali faziam parte da assistência do CETREM, ainda costumam ir naquele local, porque recebem alimentação ali, ainda ali de pessoas, de entidades, de ONGs que vão até ali, e depois que todo mundo vai embora, está no escuro, eles aproveitam e entram no prédio e fazem o que querem. Se a prefeitura resolver essa questão da reforma, O asilo recebe a chave e não pode reclamar mais. Se a prefeitura tiver interesse de usar o prédio ainda, ótimo, continua a utilizar o prédio. Mas o grande problema é que são 5 meses que a prefeitura suspendeu o pagamento de aluguel. Nós fizemos por essa casa alguns ofícios e requerimentos e foi nos informado de que havia agora o COFIN, que é um conselho financeiro da prefeitura e que estava em análise, mas até hoje, gente, nós estamos cobrando isso desde janeiro. E agora são 5 meses que faz uma falta muito grande a todos aqueles que trabalham no Lar Padre Euclides. Então, eu venho pedir em nome de todos os idosos que ali estão, em nome de todos os funcionários que ali estão, esse recurso tem feito falta. O lar, ele já fechava com um déficit mensal. Esse déficit mais que dobrou. E corre o risco, sim, de ter que parar suas atividades, paralisar suas atividades, porque daqui a pouco não consegue cobrir as suas despesas. Então, venho pedir encarecidamente a todos os envolvidos, secretários envolvidos,
que nós possamos resolver esse problema.